dia, pessoal, tudo bem? Hoje é quarta-feira. Nós estamos aqui para estudar o som de lh. Mas primeiro, antes de estudar esse som, eu queria mostrar para vocês uma coisa. Esse cachorrinho aqui, acho que vocês já viram ele ou em TV, ou em foto, ou até conhece alguém que tem um desse. Quando o pelo dele tá bem grande, ele é assim, tá vendo? Esconde os olhos, fica com bigodão. E quando ele tá tosado, ele é assim. A raça desse cachorro é Lhasa. Lhasa Apso. Todo mundo falando aí. Lhasa. Lhasa. Tá vendo? Aqui é ele todo peludinho. E aqui é ele com o pelinho cortado. Aí chama esse cachorro de Lhasa, Lhasa Apso. Esse primeiro som de lh, Lhasa se escreve assim, ó. Vou mostrar. Ai, meu Deus. Lhasa se escreve assim, ó. L-H-A, Lhasa, S-A, Lhasa. Tem dois pedacinhos de palavra. Lhasa. Esse S aqui, ele tá com som de Z. Por quê? Porque ele tá no meio da palavra. Quando o S tá no o começo da palavra é aqui, o final da palavra é aqui. Se o S tivesse no começo da palavra, ele teria som de S. Se ele tivesse no final da palavra, também teria som de S. Mas como ele tá aqui no meio, é como se ele fosse Z. O S, quando tá no meio da palavra, ele tem o mesmo som que Z, mas isso a gente vai ver depois, mais adiante. Então, Lhasa, esse lindo cachorrinho, que o pelo dele cresce bastante, que o pelo dele é bem macio, que cobre os olhos, se chama Lhasa. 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 Agora uma pergunta. Esse som de lh, a gente já viu, né, que eu tive que mostrar. Lh, se faz com a letra LH. LH. Estão vendo? LH. Aqui embaixo também, ó, é um L. Aqui embaixo é o L de forma, o lh de forma. E aqui embaixo é o lh cursivo. Lh. Então, aqui nós temos, ó, Lhasa. Tem outras palavras? Será que tem outras palavras com o som de lh? Vamos ver. Na palavra bola, ó, bola. Na palavra bola, tem o som de lh? Eu vou escrever aqui. B-O-B-L-A, lá. Bola. Não tem o som de lh. E na palavra bolha? Bolha. Bolha. Dois pedacinhos de palavra. Bolha. Bolha tem o som de lh? Tem o som de lh. Tem qual pedacinho de palavra? Bolha. Tem aqui nesse segundo pedacinho de palavra. Bolha. E tem aqui o LH, fazendo o som de lha. Na palavra cola, tem o som de lha? Ó, cola. Vamos escrever aqui. C-O-cola. Cola. Vamos dividir. Cola. Um pedacinho, dois pedacinhos. Ó, cola. Cola. Tem dois pedacinhos de palavra. Tem o som de lha? Não. Tem o som de lá, mas não tem o som de lha.
E na palavra colher? Ler. Divide aqui. Colher. Primeiro pedacinho. Ler. Segundo pedacinho. Colher. Tem o som de lh, que é representado pelas letras LH. Aqui, LH, lh. Tem o som de lh, tem aqui no segundo pedacinho. Na palavra bule, L-E, bule, bule, 2 pedacinhos de palavra, 1, 2, bule. Na palavra bule, tem o som de lh. Não tem o som de lh, porque não aparece o LH, que faz o som de lh. E na palavra coalho? Coalho é aquele queijo, né? Queijo coalho. Aquele queijo bem branquinho, que às vezes tem furinho. Coalho. Queijo coalho. Que a gente fala de uma vez só. Coalho. Na palavra coalho, tem 2 pedacinhos de palavra. Coalho. Tem o som de lh, que é representado pelas letras L e H. Tem aqui no segundo pedacinho. Na palavra talo. Ai, meu Deus do céu. Talo. Talo de flor, né? Talo. Na palavra talo, tem o som de lh? Não tem. O som de... não tem lh, porque lh é representado por LH. E na palavra talho? Talho significa corte. T-A-T-L-H-O-Lho. Talho. Talho significa corte. Talo é talo de flor, tal. E talho significa corte. Talho. 2 pedacinhos de palavra. Talho. Na palavra talho, tem o som de lh? Tem o som de lh aqui no segundo pedacinho da palavra. Agora, a gente vai juntar o som de lh com as vogais, tá certo? Lh com A. Como é que fica? Lh com A. Faz lhá. Lh com E faz lé. Lh com E faz lé. Lh com I faz li. Lh com O faz ló. E lh com U faz lu.